E estamos com mais um programa Bando da Leitura, feito especialmente para você que está aí se cuidando neste ano que durou muito tempo. Passou depressa? Será que passou rápido? Não sei. Cada um sabe de si. O mais importante é que nos cuidamos para chegar até aqui. Então, este programa Bando da Leitura, ele surgiu de um projeto chamado Bando da Leitura, que é uma sala de leitura comunitária, que muitos de vocês conhecem e que está no quintal da minha casa. Lá no Bando se reúnem muitas crianças, se reuniram, né, até o ano passado, e este ano nós estamos fazendo de forma online, pelo aplicativo Meet. Então, quem quiser se comunicar com a gente, basta me procurar lá nas redes sociais e a gente conversa e pode participar. Então, o Bando, ele é formado por pessoas de todas as idades. Crianças, adultos e pessoas que gostam de participar. Como o Gelson Bini, que é um contador de histórias, pontagrossense, porém que há muitos, muitos anos está morando em Santa Catarina. E foi lá em Santa Catarina que ele começou a trabalhar com contação de histórias, com mediação de leitura. E lembrando do tempo que ele morou em Ponta Grossa, ele saiu faz bastante tempo mesmo, e sempre foi um apreciador de leitura, sempre gostou de ler, e agora ele conta histórias por esse Brasil todo. E ele mandou de presente para vocês, especialmente para o Bando da Leitura, uma história muito linda, uma história assim muito sensível, uma história que fala de fantasia e que fala de leitura. Com vocês, Gelson Bini e sua linda história. Esta é a história da princesa Valentina, que como toda princesa, mora em castelo. Como toda princesa, filha de rei e rainha. O rei é branco, a rainha é negra, a Valentina é negra. E a beleza da Valentina não cabe em página de livro. Às vezes, lá do alto do castelo, a Valentina fica um pouco assustada, porque de fora do castelo os dragões cospem fogo e fazem muito barulho. Nesse momento, o rei e a rainha abraçam a Valentina com pensamentos carinhosos e contam histórias para ela. Assim ela se distrai e adormece, não ouve o barulho dos dragões do lado de fora do castelo. Se distrai e adormece, adormece e sonha, sonha que é uma princesa. Lá do alto do castelo, a princesa Valentina observa a cidade lá embaixo. O nome da cidade é Tudo. Um dia, a Valentina desce lá no Tudo para ver como tudo é. E quando ela chega lá nesse lugar chamado Tudo, ela tem uma surpresa. Lá, todas as meninas se vestem muito iguais. As mesmas roupas, as mesmas marcas, os mesmos celulares da moda, os mesmos trejeitos, as mesmas gírias, se pá, tipo assim. E todas têm um sonho em comum. Todas as meninas sonham ser princesas. A Valentina, quando chega, se apresenta como princesa. Todas as meninas, de roupa de marca, celulares da moda, olham para ela, riem e debocham e dizem: agora até negrinha de chinelo de dedos é princesa? Então mostre-nos o teu castelo, ó princesa Valentina, já que toda princesa mora em castelo. E a Valentina não se ofende, pessoal. Toda orgulhosa, aponta: lá está o meu castelo, vejam,
do lado dos outros castelos. E as meninas, quando olham com deboche, se surpreendem. Porque a Valentina, na verdade, a Valentina, ela mora num barraquinho, numa favela, no morro, no Rio de Janeiro. E às vezes, do lado de fora do barraco, quando os dragões cospem fogo, os pais da Valentina abraçam ela com pensamentos carinhosos e contam histórias para ela. Assim ela se distrai, não ouve, não percebe o que acontece do lado de fora do barraco. Nesse momento, o barraquinho vira castelo, o pai vira rei e a mãe vira rainha. Valentina do Márcio Vassal. Olá pessoal, olá amigos e amigues de Ponta Grossa aí no Paraná. Eu sou o Gelson Bini, mediador de leitura e contador de histórias. É um grato prazer estar aqui contando histórias para vocês, a história que eu acabei de narrar é a Valentina, do Márcio Vassalo. E quantas Valentinas por esse país, né? É uma história que fala da importância do livro e da leitura. Nada melhor do que começar a me apresentar a vocês com essa história que fala da importância do livro e da leitura. Eu, sendo um filho da terra, um pontagrossense, que há muitos anos saí carregando um sonho, me tornar escritor. Eu não me tornei escritor, mas me tornei um contador de histórias. E hoje eu ando por aí, por esse país, carregando numa mala livros e sonhos. E quando perguntam para mim, ora, mas para que serve andar por aí carregando uma mala, contando histórias, contando e ouvindo histórias? E aí eu respondo com a frase do célebre escritor Eduardo Galeano, eu digo, ora, eu faço isso porque todos nós somos feitos de história. Obrigado. E essa história que o Gelson contou, Valentina, do Márcio Vassalo, neste livro aqui, é uma história muito sensível, muito linda, porque a Valentina, ela morava num castelo. Mas que castelo era esse? O castelo da imaginação. E esse castelo, esse mundo imaginário, é que a gente encontra nos livros. Em muitos livros. E é isso que o Bando da Leitura, tanto aqui no programa como presencial, lá na rua Roberto Auer, em oficinas, possibilita, ou tenta possibilitar para todos vocês. É um mundo de leitura, de muitas histórias e fantasia. Só que, além de mim, que sou idealizadora, uma das idealizadoras, porque o bando foi formado por duas meninas, a Bianca, que hoje nos atende lá do céu, e a Ana Paula. E agora, recentemente, o bando MIT, pela Júlia, que teve a ideia também de a gente fazer um bando de longe, mais de perto. Existem pessoas, existem outras pessoas, que também ajudam a cuidar do bando. Porque sem elas, não teria condições de continuarmos fazendo um trabalho tão bonito como tem sido. Lá no Bando da Leitura, na sexta-feira, até o ano passado, e continuaremos depois da vacina, chegam muitas crianças de todos os lugares da cidade e até de fora da cidade, de outras cidades arredores de Ponta Grossa, como Castro, Guarapuava. Teve gente até de Jerusalém visitando o bando. São Mateus, Telêmaco Borba, Palmeira, Pinhão, né? Várias cidades que foram visitar. Eles agendam e vão até lá. E na sexta-feira, as crianças que vão de livre e espontânea vontade. Crianças que moram na redondeza ou que os pais levam e deixam lá para escutar histórias, para ler, fazer dinâmicas de leitura e também fazer pinturas lá no ateliê do Bando da Leitura. Só me procurar para mais informações lá nas redes sociais. E é isso que a gente procura levar para todo mundo.
fantasia, encanto, imaginação, mas, não, como eu disse, eu não sou sozinha. Sozinha a gente não consegue fazer nada. Uma andorinha só, como diz, não faz verão. Mas eu conto com outras pessoas que me ajudam a fazer do bando da leitura, não só um verão, como todas as estações do ano, que é o caso da minha convidada de hoje. É uma pessoa que eu já estava pensando em trazer o ano inteiro, mas que nunca eu conseguia, porque ela tinha muitos compromissos. E agora eu vou contar para vocês que compromissos eram e quero que vocês recebam e que vocês conheçam um pouquinho mais da Priscila. Priscila, seja bem-vinda ao Bando da Leitura, ao programa Bando da Leitura. É com muito carinho, mas muito carinho mesmo, que eu te recebo aqui, como você sempre está presente lá na sala de leitura e no meu quintal, na minha casa. Seja bem-vinda. Obrigada, Lu. Para mim é uma honra estar aqui, porque o Bando da Leitura mudou minha vida. Então, primeiro, oi para todo mundo que está assistindo. Isto. O Bando acabou tendo uma importância gigantesca na minha vida. Uhum. Tudo que eu acabei fazendo de trabalho voluntário foi por influência do que eu acabei adquirindo no Bando. Uhum. Então, tanto ter ido viajar, eu fui para a África, eu fui para a Amazônia fazer trabalho voluntário, foi principalmente com criança e idoso. E tudo foi muito por causa do Bando. Uhum. Porque no Bando tem interação de todas as idades. Não Isso. É só criança, porque as pessoas que vão lá como voluntário para brincar com as crianças, uhum. para ter a parte da leitura, a parte do artesanato, da pintura. Então, não são só crianças. Uhum. E eu descobri a minha criança interior lá no Bando. Então, Sim. realmente mudou minha vida. Uhum. Essa criança que já existia, que todo mundo tem, né? E que às vezes não se permite. Porque às vezes a fase adulta, ela parece que ela quer esconder, né? O nosso lado criança. Parece que é errado você ter essa pureza, essa inocência. Uhum. E no Bando você tá lá sem julgamento. Não tem, né? Não tem jeito de não ser criança. Nossa, no Bando eu deixava pintar em meu rosto. Isto, me pintava inteira. Então, pra mim, meu Deus, uhum. a criança que eu aprendi a ser no Bando mudou a minha vida. Uhum. Você foi lá, quando você viu, ninguém tem. O legal do Bando é que ninguém vê a gente como adulto, né? Não, é amiga, lá. É amiga. É amiga. Eu sou amiga das crianças lá. É. Nós temos lá no Bando da Leitura uma outra voluntária, que ainda ela, assim que fizeram o elevador, a gente vai trazê-la aqui. A Ivone, e ela tem 95 anos e eles chamam ela de Ivone. Não, né? Maravilhosa, quem ela é um exemplo. Sabe? Quando eu vi ela lá no Bando, eu falei, meu Deus, que incrível isso. É incrível. E é nesse envolvimento de solidariedade, de pessoas que se envolvem com outras ações que a gente quer sempre estar falando. E é por isso que nós, depois do intervalo, nós vamos conversar mais um pouquinho com essa graça de pessoa, de criança, que é a Priscila. Já voltamos.